Olá, moçada linda! Que maravilha! Gratidão por compartilhar, por fazer parte dessa comunidade. Fazer isso para vocês é uma delícia, pura diversão, pura expansão. Como seria se você desse mais likes, que você deixasse seus comentários, que você distribuísse, compartilhasse essas informações com seus amigos e, por que não, também com seus inimigos? O que nós queremos é um universo em expansão, completamente expandido, onde todos nós possamos ser a grandeza que nós já somos e nos apropriarmos dela e fazermos a diferença no universo. E eu conto com vocês. E mais uma vez, gratidão por tudo. Um beijo no coração de vocês e até a próxima. Uhul!